Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago um duelo leão versus tigre, um dos duelos mais polêmicos, ou o duelo mais polêmico. São dois animais icônicos. Vou falar rápidas apresentações desses animais. O leão é o felino do gênero Panthera leo, felino do gênero Panthera, que vive na África subsaariana, em regiões da savana. E também vive numa pequena região da Índia chamada Floresta Gir, ou também Gir Forest. Antigamente existia leão por toda a África, grande parte da Ásia e sul da Europa. Mas devido à caça excessiva que desses animais ao longo dos séculos, sua população reduziu bastante. E se encontra apenas em algumas regiões da África subsaariana e numa pequena porção da Índia. É estimado ter apenas 20 mil indivíduos na natureza. E sobre o tigre, é o felino Panthera tigris, é o felino que vive apenas no continente asiático. Vive em regiões como Índia, Nepal, Butão, Sudeste Asiático, China e Rússia. Antigamente, existiam 100 mil tigres em toda a Ásia e com uma distribuição bem maior que a atualidade. Mas devido à caça excessiva, hoje existem menos de 5 mil indivíduos na natureza. Inclusive, 3 subespécies foram extintas devido a isso. O tigre do Cáspio, que vivia nos países que fazem ligação com o Mar Cáspio, o tigre de Java e o tigre de Bali, que viviam respectivamente nas ilhas de Java e Ilhas de Bali, na Indonésia. Há também um estudo recente científico afirmando que existem duas subespécies. Existe Panthera tigris, que são os tigres do continente, e Panthera tigris sondaica, que são os tigres que vivem nas ilhas, como os tigres de Sumatra, de Java e de Bali. Nesse vídeo vou utilizar um método antigo também das subespécies. Sem mais delongas, vamos para o duelo. O primeiro item que eu vou analisar é tamanho e peso. Esse é um item que costuma variar bastante entre esses dois animais. Exemplo, as subespécies de leões mais ao norte da África e da Índia costumam ser menores que os leões que vivem no sul da África. Entre as subespécies de tigres, essas variáveis são maiores ainda, inclusive entre tigres de Bengala. Os tigres da região do Sundarbans são bem menores que os tigres das regiões do Nepal, Nordeste da Índia e Rajastão. Então, vamos pegar as subespécies que têm os maiores tamanhos da atualidade na natureza. O tigre de Bengala e o leão sul-africano. O tigre de Bengala macho tem em média 3 metros e 10 de comprimento do nariz à ponta da cauda e 2 metros cabeça e corpo. Os leões machos têm em média 3 metros de comprimento do nariz à ponta da cauda e 1,90 m cabeça e corpo. A altura nos ombros, os tigres variam de 1 metro a 1,20 m. E os leões variam de 1,10 m a 1,20 m na altura dos ombros. Em questão, os leões tendem a ser mais altos na altura dos ombros. Em questão de peso, varia muito também, mas uma tabela de frequência de peso mostrou que a maior frequência de peso dos tigres de Bengala é entre 220 e 230 kg. Dos leões africanos é entre 200 e 210 kg.
Outra estatística diz que a média dos leões era de 200 quilos e dos tigres era de 225 quilos. Livros científicos dizem que o peso do leão varia de 150 a 250 quilos e dos tigres de bengala de 180 a 258 quilos. Há relatos de caça que esses animais ultrapassaram 300 quilos, sendo que os maiores pesos são dos tigres. Mais cientificamente comprovado, os maiores exemplares de ambos tinham em torno de 260 quilos. Mas em média, normalmente, os tigres são mais pesados, em torno de 20 quilos. Os tigres tendem a serem mais compridos e mais pesados que os leões, e os leões mais altos no ombro. Então, no aspecto geral, ponto para o tigre. Para o próximo ponto, juba. Os leões machos possuem jubas, que servem para atrair fêmeas, parecer maior para intimidar os rivais. Também o tamanho da juba pode variar de tamanho de acordo com o clima. Quanto mais frio, maior a juba do leão. A juba também ajuda a proteger o pescoço num combate, podendo evitar o encaixe de uma mordida no pescoço. Mas os pelos da juba não são uma proteção impenetrável. Leões machos já foram mortos com mordida no pescoço, mesmo tendo juba. Além disso, mordida no pescoço é apenas uma das maneiras que esse duelo poderia terminar. O duelo poderia também terminar por múltiplos ferimentos, sangramento caso acertasse alguma veia ou artéria importante, exaustão, mordida em algum outro ponto vital, como barriga, coluna, patas, etc. Mas pela presença da juba, que ajuda nisso, e o tigre não possui, nesse item, ponto para o leão: garras. Ambos apresentam garras grandes, retráteis e afiadas. Porém, site de réplica sugere que as garras de tigres são maiores que as garras de leões. Uma amostra mostrou que as garras de tigres eram significativamente maiores. Porém, essa diferença diminui com a aproximação do porte desses animais. Mas normalmente, nesses sites, as garras maiores são do tigre. Nesse item, ponto para o tigre. Caninos. Ambos apresentam caninos grandes e afiados. Porém, vamos comparar os crânios. Comparando os crânios, pode-se observar que os tigres têm caninos maiores que os leões. Além disso, é mencionado que o tigre tem o maior canino entre os carnívoros terrestres, cuja média é 7,6 centímetros de comprimento, enquanto o comprimento dos caninos dos leões é em média 6,5 centímetros. Portanto, nesse item, ponto para o tigre. Agilidade. Ambos são felinos ágeis, porém, em combates práticos que ocorreram em cativeiro, inclusive tem vídeos desses combates, o tigre demonstra ter uma agilidade maior que o leão. E também há menções de livros que afirmam que os tigres são mais ativos e mais ágeis que os leões. Portanto, nesse item, ponto para o tigre: força de mordida. Ambos têm mordidas muito poderosas. Vamos comparar os crânios. O crânio do leão tende a ser maior, principalmente na região do rosto. Tende a ser menos largo. O crânio do tigre, enquanto o leão tem um rosto mais comprido, o crânio do tigre tende a ser mais achatado no rosto e é mais largo na lateral e com as crestas sagitais e lamboidais maiores. É dito no livro Tigers of the World
que o crânio mais achatado do tigre potencializa sua força de mordida. Também que a presença das cristas sagitais e lomboidais maiores dá uma maior força de mordida, porque serve como uma melhor ancoragem para os músculos da mandíbula. Além do que, tem estudos de coeficiente de força de mordida, que é a força de mordida proporcional à massa. O tigre deu um índice de 127 e o leão deu um índice de 112. Outro estudo afirmou que o índice do tigre é 130 nos caninos e 129 nos molares. Já o leão seria 123 nos caninos e 128 nos molares. Um teste feito no programa fizeram uma réplica robótica do crânio de ambos os animais. E o teste da mordida deu o valor de 1.100 PSI para o tigre e 1.030 PSI para o leão. Uma mordida certeira no pescoço. Dilacera a coluna do cervo. Os caninos da tigresa são como dedos. Eles são revestidos por nervos sensíveis, chamados mecanorreceptores, que sentem o lugar perfeito no pescoço da presa para dar a mordida certeira. Tudo acaba em segundos. A mordida dos tigres é a mais forte dentre todos os felinos, mas proporcionalmente eles ficam atrás de outro. Portanto, o mais justo nesse item é ponto para o tigre. Próximo item. Estamina barra resistência física. Ambos os felinos não são muito resistentes. Os dois são velocistas de curta distância e são explosivos. Não existe nenhum estudo ou teste que compare a resistência cardiorrespiratória dos dois. Existia uma falácia que os leões tinham corações e pulmões bem maiores que os tigres, sendo que é um mito. Ambos são semelhantes nesse quesito. Porém, podemos tirar com base um ambiente desses animais. O leão vive em savana aberta e o tigre em floresta fechada. O ambiente do leão exige que ele precise correr mais. O tigre vive em floresta fechada e não precisa correr tanto. Ele pode se esconder e se aproximar mais da presa e atacar numa distância menor. Podemos concluir que o leão tem uma resistência física por viver num ambiente de savana que precisa correr mais. Porém, era uma diferença pequena, porque ambos são velocistas de curta distância. Portanto, nesse item, ponto para o leão. Força bruta. Um item muito polêmico. Ambos os felinos são animais bastante fortes. Ambos têm a força equivalente a vários homens. Porém, de acordo com documentários, declarações de especialistas, o felino mais forte do mundo em termos de força é o tigre. Tem um livro chamado Mamíferos da União Soviética, que menciona a incrível força do tigre, falando que um tigre arrastou um touro morto por uma distância de 13,5 metros e o touro não podia ser movido por 13 homens. Também menciona outros feitos, de uma tigresa atravessando um rio carregando uma vaca em sua boca, de um tigre ter arrastado uma vaca por terra numa distância de 7,5 quilômetros.
um tigre ter saltado em uma rocha de 3 metros de altura, segurando um bezerro em sua boca. Um tigre dando um grande salto, segurando um javali em sua boca. Além do que, tem um livro antigo que fala da anatomia dos animais, chamado Princípios da Mecânica Animal. Mostrou no seu estudo que o tigre tem mais massa muscular em todos os grupos musculares, comparado ao leão. No mesmo livro, menciona que para segurar um leão africano foram necessários 5 homens para segurar, e para um tigre foram necessários outros 8 homens para conseguir segurá-lo. Além das patas traseiras, que mesmo sendo mais pesado, o tigre tem capacidade de dar saltos maiores que o leão. Além de se apoiar melhor nas patas traseiras e ficar na posição bípede com mais facilidade que o leão. E a força maior nas patas traseiras é eficiente para ele se apoiar melhor e atacar diretamente com as duas patas, servindo como base as duas patas dianteiras, atacar com as duas patas dianteiras, no caso, ao mesmo tempo. E além de quando estiver por baixo, essas patas traseiras, por baixo do leão, né, desferirem golpes mais fortes caso esteja por baixo do adversário no combate. O tigre tem mais força bruta porque ele evoluiu para caçar presas grandes sozinho, enquanto o leão caça presas grandes em grupo. Além do que, tem um especialista também chamado Oleg Zubkov, que o tigre tem mais força física que o leão, só que o tigre é mais forte, principalmente também na sua força de agarre com as patas. E até mesmo girafas. E por falar em poderio, somente um felino é capaz de superar o leão no quesito força. O tigre. O felino mais forte do mundo. E um mestre das emboscadas. The lion is smaller and weaker than the tiger. Estes são os animais mais fofos da nossa lista. Os filhotes de tigre de bengala estão em quarto lugar na lista porque, quando crescerem, serão os maiores e mais fortes felinos do mundo. Portanto, nesse item, ponto para o tigre: inteligência. Um teste feito foi utilizado leões, hienas, leopardos e tigres para abrir uma caixa puxando uma corda. Mostrou que hienas e leões se saíram melhores que leopardos e tigres, concluindo que animais sociais são mais inteligentes e têm uma capacidade melhor de resolver problemas. Outros estudos dizem que o cérebro dos tigres são bem maiores que os leões, inclusive em tigresas de Bali, que são muito menores que tigres de bengala, essa espécie chegando a 100 quilos. O cérebro dessas tigresas de Bali eram comparáveis a leões africanos machos. Os cérebros dos tigres são muito grandes, mesmo em termos proporcionais, induzindo que eles são mais inteligentes que leões. Outras menções, como o documentário, afirma que o tigre é mais inteligente que o leão. Ela os persegue. Os leões podem ser mais rápidos, mas os tigres são mais inteligentes. O provável é que ambos são igualmente inteligentes. Em alguns aspectos, um leão se destaca e em outros o tigre se destaca. Então, nesse item, nenhum leva vantagem. Neutro. Experiência em combate versus experiência em matar animais. Ambos os felinos são territoriais. A habilidade de lutar desses dois animais é desenvolvida desde a infância dos mesmos. Eles brincam de lutar com seus irmãos.
e lutam ferozmente contra seus rivais. As pessoas pensam que o leão, pelo fato de ter as fêmeas que caçam para ele dormir e ter a função no bando de lutar com outros leões e outros predadores para defender o bando, faz dele ser o melhor lutador, sendo que os tigres de bengala macho também são territoriais. Os tigres muitas vezes se matam em combates. Brigas de tigres muitas vezes causa em morte. De tigres da reserva de Corbett. A realidade é que a cada ano um número significativo de machos jovens morre ao lutar com tigres mais velhos. É literalmente a lei da selva. Um estudo feito no Serengeti, feito por George Schaller, analisou que a mortandade dos leões por brigas é em torno de 5%. Outro estudo menciona que a mortandade de tigres por brigas é em torno de 30 a 33%. O próprio George Schaller falou que os tigres machos são muito territoriais e competitivos. Um estudo de um artigo científico revelou que animais em bando têm mais confrontos entre a própria espécie que animais solitários. O leão provavelmente tem mais confrontos entre a própria espécie que o tigre, tendo mais experiência em combate com outro felino de igual porte. Porém, os confrontos dos tigres são mais letais, tendo maior índice de morte nos combates. Mas o leão, as pessoas pensam que ele é um gladiador, que ele só luta, dorme e tem as fêmeas para caçar para ele. Mas o leão não é apenas uma máquina de lutar. O leão também, ele caça também, ele não só luta. Ele também precisa se preocupar com a questão de caçar, principalmente quando é nômade, ou seja, quando ele não tem um bando formado. A especialidade do tigre é caçar, porque tigre é um predador solitário. Por isso precisa caçar constantemente para sobreviver. Aliás, isso é um outro fator também que faz o tigre ser mais forte fisicamente que o leão. Um leão é um animal que geralmente caça presas grandes em bando. O tigre caça presas grandes sozinho, como búfalos asiáticos, o gauro, que é o maior bovino do mundo, rinocerontes e elefantes juvenis. Embora alguns casos excepcionais, é mencionado por especialistas que tigres conseguiram abater elefantes e rinocerontes adultos. Embora a maior parte das presas dos tigres constitui de cervos e javalis. Evidentemente que o leão macho também é capaz de caçar sozinho e ser capaz de matar presas grandes, até maiores que uma leoa é capaz de matar. Porém, o leão não evoluiu para ser um predador caçador solitário como o tigre. Outra coisa que o tigre faz é a capacidade de caçar outros predadores. Na Sibéria, os ursos pardos, principalmente as fêmeas e os jovens, embora também os machos já tenham sido vítimas, e os ursos negros asiáticos fazem parte de 2% da dieta do tigre siberiano, além do tigre siberiano caçar lobos também. Em regiões como a Índia, o tigre de Bengala também caça outros predadores, como ursos preguiças, leopardos, crocodilos, cães dolis e pitons. Essas habilidades do tigre de caçar diversos animais seria muito útil em um combate, pois nessas caçadas ele aprende como segurar e mobilizar o animal, quais os pontos vitais para atacar, para abater ou incapacitar a presa. O tigre usa sua força, velocidade e inteligência para vencer a presa e se alimentar. Isso seria útil num combate contra o leão. Então, nesses aspectos, o leão tem mais experiência em combate com felino de igual porte e o tigre tem mais experiência em matar animais para sobreviver e se alimentar. Portanto, nesse aspecto, os dois ganham ponto. Bem, agora
Fizemos todas as pontuações. Teoricamente, o tigre está tendo uma vantagem no placar. Mas isso é na teoria. E na prática? Vamos para o item. Existem vários relatos de leões matando tigres e de tigres matando leões. Porém, esses relatos muitas vezes não são confiáveis, porque pode ter manipulações tanto de um animal quanto de outro, por pessoas que têm preferência demasiada por um deles, infelizmente. De qualquer forma, vou postar as fontes aqui na descrição, tanto de um animal vencendo quanto de outro. Então, eu vou buscar declarações de especialistas, e isso tem dos dois lados. Primeiro, falaremos dos especialistas que apoiam o leão. 1. David Salmone. Ele diz que, apesar do tigre ser maior, o único trabalho do leão na natureza é lutar e ser um bom lutador. Por isso, o leão venceria. 2. Kailash Sankala. O tigre seria incapaz de se aproximar das articulações vitais do leão, por causa da sua grossa e espessa juba. E nisso, o tigre estaria vulnerável a leão. 3. Clyde Betty. O treinador dizia que o leão vence 9 em cada 10 lutas contra o tigre. 4. Joey Exotic, dono de um zoológico, afirmou que o leão venceria o tigre numa luta. 5. Dave Hoover, treinador de animais, diz que o leão mata o tigre e testemunhou alguns de seus tigres de circo sendo mortos por leões. 6. Duelo Animal, programa do Discovery. Um documentário do Discovery chamado Duelo Animal, feito por especialistas, concluiu que o leão venceria por conta da juba e da sua maior experiência em lutar. 7. George Schaller, um grande conservacionista experiente que viajou a várias partes do mundo para observar animais, afirmou que os leões geralmente ganham as brigas em cativeiros por serem melhores lutadores, mas os tigres não deixam de ser perigosos. 8. Dr. Antra, um treinador de animais americano, afirma que o leão é mais agressivo, feroz e fisicamente mais preparado para a batalha que o tigre. 9. Terrell Jacobs, um treinador, afirma que o leão sempre vence o tigre em uma luta. Agora vamos para especialistas que apoiam o tigre. 1. Craig Parker, um grande especialista em leões, com muitos anos vendo esses animais, os leões, em campo. Afirma que numa luta um contra um, o tigre derrotaria o leão, mas o leão anda em bando e derrotaria um tigre solitário. 2. Craig Safoe, um especialista em grandes felinos, afirmou que o estilo de vida em bando de um leão é a sua maior fraqueza. Numa luta contra um tigre solitário, um contra um, ele disse que o leão pensa: vou bater e brincar com você. Já o tigre, quando entra numa briga, é tudo ou nada, e age com mais crueldade. Pelo seu estilo de vida solitário, a sua mentalidade é diferente do leão. 3. Sunquist, um grande especialista, menciona em seu livro científico de grande valia, Wildcats of the World, o seguinte, abre aspas, algumas vezes os leões foram forçados a lutar contra os tigres, mas parece que os tigres sempre venciam, e que o tratador Alfred Martini descreve o tigre como o melhor lutador. 4. John Vart, um especialista em grandes felinos, afirmou que viu tigres esmagando facilmente cascos de tartarugas leopardo, e que para o leão, os leões foram bem mais difíceis para eles conseguirem, e que numa luta o tigre sempre venceria. 5. John Slab, um especialista em felinos, afirmou que o leão afugentaria o tigre numa disputa por alimento, mas com os dois determinados a lutar, o maior felino venceria, que é o tigre. 6. Big Cat Haskell,
um santuário de grandes felinos com diversos especialistas, afirmou que os tigres venciam os leões no Coliseu da Roma Antiga, em que em batalhas de cativeiro os tigres sempre venciam. 7. A Fundação Save China Tigers, Salva os Tigres da China, afirmou que os tigres são fisicamente mais fortes que os leões e que a maioria dos especialistas favorece o tigre numa luta. 8. John Smith Clark, treinador de animais de circo, disse que testemunhou uma luta em que o tigre matou o leão, em que em 100 lutas o tigre venceria as 100. Disse que ambos são semelhantes em garras, dentes e forças. Porém, o tigre luta de forma diferente e é muito mais ágil. 9. Francis Beverly Kelly, um treinador, afirma que o tigre vence o leão porque pode se apoiar melhor nas patas traseiras e atacar com as duas patas. 10. Capitão Dutch Picard, esse treinador de animais afirma que o tigre pode lamber o leão, mesmo o leão em seu melhor dia. 11. Clyde Bett menciona em seu livro Big Cage que a maioria dos especialistas concorda que o leão não é páreo para o tigre, inclusive William Bridges em seu grande livro. 12. Uma revista científica antiga, bem antiga, afirma que os tigres derrotavam os leões no Coliseu e que o tigre sempre vencia. 13. Em Everland, um santuário de safari coreano, afirma que os tigres derrotavam os leões em combate um contra um e que tinha um tigre especial chamado Final 16 que matou leões. E os leões só derrotavam os tigres quando se uniam em grupos para enfrentar um tigre solitário. 14. Clyde Bett afirmou que tinha um tigre de bengala chamado Rex, que quando era forçado a lutar, lutava igual um demônio e normalmente vencia os tigres e leões que ele tinha. 15. Kailash Sankala apoiou a vitória do leão, mas há menções em seu livro Tiger, Story of Indian Tiger, afirmando que os tigres venciam os leões no Coliseu de Roma. 16. Um livro antigo chamado Animal, Fatos e Falácias diz que a maioria dos biólogos apoia a vitória do tigre. Conclusão geral. Bem, parece que reunindo todas as informações dos especialistas que apoiam um lado e que apoiam o outro, apoiam o tigre e apoiam o leão, há uma tendência que a maioria realmente favorece o tigre. Além do que, na nossa análise teórica, o tigre tem vantagem de 7 contra 3. Na prática, é um combate bem equilibrado. O tigre tem mais vantagens sobre o leão, mas são vantagens pequenas em cada aspecto. O leão tem a vantagem da juba e uma vantagem pequena da estamina. Também uma leve vantagem em experiência de combate com um felino de igual porte. Ambos podem se matar nesse combate. É um combate muito equilibrado e na prática, como observamos, ambos evitam brigar até o fim, porque sabem que vão se ferir muito. Mas, de acordo com tudo que foi dito aqui, a tendência maior de vencer é do tigre, mas não significa vitória garantida, porque o leão também pode vencer. Se fossem ocorridas várias batalhas consecutivas, colocando os diferentes indivíduos para lutar, sendo esses indivíduos machos grandes em pleno auge, então eu atribuiria 60% de vitórias para o tigre contra 40% de vitórias para o leão. O tigre tem mais chance de vencer esse duelo.